Se você tem alguma dúvida sobre querer ficar comigo, o Melequento tá solteiro e é um bom partido. Ele só tem olhos pra sua mãe. Isso é jogo sujo, hein, garota? Ah, você começou. Por que você tá todo ofegante, babando? Tá na cara. Ele gamou. Vai por mim. Namoro só dá problema e dor de cabeça. Não falei pra você? Parece que vai ter casamento sim. Como ousa? Isso foi golpe baixo. Não, você não vai escapar de mim, não. Ai, tá bom, desisto. Você sempre ganha. Nossa. Outro Fúria da Noite. Nem tanto, acho que tá mais pra Fúria. Fúria da Luz. Esse nome é melhor, tenho que admitir. Eu não devia ter ido lá com você. Ele não devia ter trazido a gente e ela não devia ter nos seguido. É, Eu me sinto mesmo atrapalhado que eu era antes de conhecer o Banguela. eu já notei.